Daqui um dia, a história será escrita novamente. É chegada a hora do tão aguardado segundo voo do Starship. Dia 18 é o grande dia. Este lançamento deveria ter ocorrido já no dia 13. Esta era a expectativa inicial. Mas, como frequentemente ocorre no mundo aeroespacial, os planos mudam rapidamente. Na semana passada tivemos vários indicadores promissores que indicavam que a data de lançamento ia ser no dia 13, 15 ou 17. Indicadores esses como o aviso da Marinha aos marinheiros locais sobre zonas de risco, e o documento de fechamento da estrada que englobava o dia 13 ao dia 18. Talvez por questões climáticas, não ocorreu no dia 13 ou 15. Por um problema nos atuadores das Gritfins no booster, dia 17 também foi adiado. Recentemente, a SpaceX mudou a data oficial do dia 17 para o dia 18. Mas com este anúncio do dia 17, veio um vídeo mostrando todos os preparativos que o foguete fez até este dia, apresentando algumas imagens incríveis que nunca foram vistas antes em Starbase. E são algumas dessas novas imagens que vamos analisar, além, é claro, de todos os detalhes adicionais que antecedem este lançamento, e que você só vê aqui no canal. Vamos começar pela sala de controle de voo, com este rápido flash que tivemos no vídeo. Parece que a quantidade de câmeras será muito maior em torno do segundo lançamento do Starship, visto que o número de monitores parece ter aumentado. E só para lembrar a vocês, terá um filme, série ou documentário sobre o foguete. Câmeras especiais usadas no cinema já foram posicionadas em lugares estratégicos, para não perderem nenhum momento do lançamento. Para o booster, também tivemos novas imagens, como esta, onde podemos ver o quão pequenos são os trabalhadores. E conseguimos ter uma noção do tamanho impressionante deste primeiro estágio, e o quão perigoso ele também pode ser em uma eventual explosão quando totalmente abastecido. Aqui os funcionários estavam mexendo nas bridge fins, uma peça fundamental na reorientação do booster quando em queda livre. Na parte inferior vimos o TVC, ou o sistema de gimbal. Uma imagem também rica em detalhes. Dá até para ver o número de séries de fabricação do motor. Diferente do lançamento passado, onde este sistema era hidráulico, desta vez será elétrico. Este sistema é importante em vários momentos, mas o que mais me agrada é que ele pode compensar um outro motor caso venha a falhar, mudando rapidamente o seu ângulo graças aos computadores de bordo, que conseguem identificar esses eventuais problemas. Os holofotes vão estar no pad e no anel de hot staging. Talvez essas duas melhorias serão as mais aguardadas a serem testadas. Sobre o pad e o sistema de dilúvio, eu falei no vídeo passado, então vamos dar uma rápida analisada no anel. O conceito de hot staging significa disparar os motores do próximo estágio enquanto o anterior ainda está conectado. Por exemplo, no Falcon 9 não tem este sistema. Os 9 motores Merlin do booster desligam-se antes do estágio se separar. E após o separamento, o Merlin vácuo do segundo estágio é ativado. Com este método tradicional, traz mais segurança, a um custo na perda de velocidade e capacidade de carga. Elon Musk afirmou no passado que o anel de hot staging poderia aumentar a capacidade de carga útil do Starship em até 10%, o que significa de 10 a 15 toneladas a mais, o que é quase a capacidade de carga de um Falcon 9, só com esta pequena melhoria. Mas também há o lado negativo, com uma complexidade aumentada na separação, risco de colisão e dificuldade de controle. Se vai dar certo, bom, veremos.
Apesar de todos esses feitos, um fator que ainda poderia atrapalhar o lançamento do dia 18 seria a não entrega do documento assinado pela FWS de conclusão do seu relatório do primeiro voo. Mas esse problema não teremos mais, pois ontem à tarde, no dia 15, eles emitiram o documento assinado à FAA. Desta forma, a agência tinha tudo o que era preciso para a emissão do documento final. E sem perda de tempo, deram a chancela final para a SpaceX no mesmo dia 15 à noite. Então, sábado, dia 18, por enquanto, será o dia do lançamento. Fique ligado. Elon Musk, em uma entrevista recente, falou sobre essa ineficiência de algumas agências americanas. Ele citou como exemplo alguns pedidos absurdos que a FWS fez e que atrasou o primeiro lançamento lá no passado, exigindo, por exemplo, que a SpaceX avaliasse a possibilidade do Starship colidir com espécies de tubarão no oceano. Isso parece piada, mas é real, acredite. Mesmo antes de não possuir a licença de lançamento final, a SpaceX já estava prosseguindo com a instalação das cargas explosivas do sistema de terminação de voo, tanto no booster quanto na nave, lá no dia 9 de novembro. Estes explosivos são medidas críticas de segurança projetadas para destruir o foguete no ar, em caso de uma falha catastrófica, protegendo assim o ecossistema, pessoas e propriedades que venham a ter ao redor. A eficácia do sistema de terminação de voo durante o primeiro lançamento do Starship foi questionável, já que falhou em detonar o foguete imediatamente após ser ativado. Em vez disso, o foguete ficava girando sem parar. Nos meses seguintes após o primeiro voo, a SpaceX conduziu testes no FTS em Messes, sugerindo assim que um novo sistema mais confiável foi instalado para este segundo lançamento. Nos bastidores, muito provavelmente, que eles já tinham a certeza de ter conseguido a licença de voo desde o dia 9, visto que a instalação das cargas do sistema de terminação de voo é um processo autorizado somente pela FAA. Atualmente, o FTS está em um estado seguro e não apresenta risco para aqueles que trabalham nas proximidades. O sistema só será armado poucas horas antes do voo, com trabalhadores acessando fisicamente o sistema para armar as cargas. Olhando para o horizonte, a SpaceX já começa a mexer os pauzinhos para o terceiro voo. Recentemente, a empresa enviou um documento para a FCC, a agência que regula as comunicações por rádio, televisão, satélite, etc. Três pontos chamam a atenção. Primeiro, a empresa solicita o uso de terminais Starlink, tanto na chip quanto no booster. No documento apresentado, a SpaceX esboça seu objetivo de demonstrar comunicações de alta taxa de dados com Starship, usando sua própria constelação Starlink. Parece que o Starlink pode oferecer conectividade estável mesmo durante a fase de reentrada da nave, comumente conhecida como período de blackout. Durante essa fase, é praticamente impossível manter comunicações, devido ao plasma ionizado que cerca a espaçonave, interferindo nas frequências de rádio transmitidas para a Terra. No entanto, considerando que a constelação Starlink orbita acima da espaçonave durante a reentrada, parece que a SpaceX espera receber a telemetria mesmo durante essa fase crítica. Se isso der certo, será algo inovador. Segundo ponto é o perfil de voo colocado no esboço deste documento. De acordo com o plano, espera-se que o booster Super Heavy retorne e aterrisse no Golfo do México. Nada surpreendente até aqui. Mas a nave, no entanto, está programada para atingir o apogeu de aproximadamente 235 km de altura, o que a colocaria em uma órbita real. Além disso, a nave irá tentar um pouso suave na água, com a manobra Flip Maneuver ou manobra suicida. Sendo assim, este plano de voo difere muito deste segundo lançamento, com a nave caindo com tudo na água. E o terceiro ponto, meus amigos, é que a SpaceX quer esta aprovação até o final do primeiro trimestre de 2024, ou seja, daqui a 4 meses. Eles começaram a mexer os pauzinhos literalmente para o terceiro voo. O futuro da Starship e da SpaceX, sem dúvidas, está em um caminho muito promissor. Sábado, se tudo der certo, testemunharemos mais um marco nesta nova corrida espacial. Presenciar isso será uma experiência incrível novamente. Sem dúvidas, para os amantes da exploração espacial como eu e você, será um dia muito especial. Controle a ansiedade e esteja preparado, porque amanhã é dia de lançamento finalmente do Starship.
Se você quiser saber mais sobre os dois estágios do foguete, eu te espero em algum desses dois vídeos aqui do card final. Deixa seu like, não esquece de se inscrever, tamo junto, obrigado pelo apoio e até a próxima.